centro e ver se eu acho uma bomba de fumaça ali pra, né, gravar um vídeo ali. Vamos ver o que que nem arruma aí com a bomba de fumaça. Põe na roda, no escape. O que vem na mente é isso mesmo. Vai se inscrevendo no canal aí, viu, galera? Se você não for inscrito, bora chegar aos 1000 inscritos aí. Parar a moto aqui no posto mesmo. Se der que ali perto não tem lugar pra parar. Peguei 3 ali pra, né, ver o que que dá. Ver se vai dar certo. Peguei 1 rosa e 2 azul lá. Cruzeirão cabuloso. Achar um lugar também pra, né, gravar aí. Sinalzinho dando pala.
galera, vou ficando por aqui. Já já né, tá de volta aí. Então galera, aí ó, comprei os dois, três bastões lá coloridos lá, dois azul e um rosa. Vou colocar o rosa ali no escapamento, vou amarrar com fita. E esses dois azul aqui eu vou colocar na roda, ver se dá certo. Segura aí, Rafa. Vou lá amarrar o rosa, ver se vai dar certo. Pode dar errado. Acho que não cai, né? Esse rosa aqui não deu muito certo não. O bagulho não durou nem 8 segundos. Vou tirar ele e vou colocar, tentar colocar ali na roda ali, um azul ali e o outro aqui, ver se vai dar certo. Esse tempo tá com defeito. Vai dar certo, ver se vai segurar. Acho que segura. Acho que segura. Tá bom, galera. Vou no outro aqui agora. O esquema é complicado, hein? Ah.
Ah, acho que é mais fácil. É mais fácil que eu pensei. Oi, oi. Acho que dá, né? Vou testar aí pra nós ver aí, galera. Esse aqui é bom primeiro. Ok. Azul saiu mais, mas deu ruim. Tragou a pintura do preto. Vai ter que pintar de novo. Olha aí. Queimou a tinta da frente, queimou mais. Tem que colocar uns três. Fazer um vídeo com três, galera. Três de cada roda, aí vai ficar mais top. Isso aí, galera. Até o próximo vídeo aí, se inscreva no canal aí, beleza? Deixa aquele like lá, bora nos meus inscritos aí, beleza? É nóis, tamo junto.